Olá, ser de luz, namastê para você. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo, mais uma sessão de Reiki. Eu sou a Mari, para quem não me conhece, e eu te recebo aqui com todo o meu carinho, com todo o meu amor, com toda a minha gratidão. Hoje a gente vai estar fazendo um Reiki para abundância e prosperidade. Então, se você é novo aqui no canal, lembra de se inscrever para você não perder nenhum vídeo e para você continuar o teu processo de expansão de consciência e de conexão com o teu coração para ter uma vida mais em paz, uma vida verdadeiramente feliz, tá bom? Então, hoje, para esse vídeo, para essa sessão de Reiki, nós vamos estar trabalhando com os chakras inferiores, que é o primeiro e o segundo chakra, o chakra da raiz e o chakra sacro. Ali é que está a nossa energia de abundância e prosperidade. Agora, uma coisa que é muito importante você entender, o Reiki não vai te trazer dinheiro, tá? O Reiki não é esse milagre todo, não, não vai fazer você ganhar na loteria. O que o Reiki faz é limpar, é curar, é alinhar a tua energia, porque nós já somos seres abundantes, nós já somos seres prósperos, e se não estamos experienciando isso na nossa vida de alguma forma, é porque algo dentro de nós está bloqueando essa energia, essa abundância de acontecer. E o que é esse algo? São nossos medos, nossas crenças, tudo aquilo que a gente pensa sobre dinheiro, sobre finanças, sobre abundância em geral. Tudo isso bloqueia a gente de experienciar isso na nossa vida. Então, o Reiki trabalha nessas crenças, nesses medos, e aos poucos ele vai então soltando isso, curando isso e te alinhando novamente com a abundância divina que já te pertence. Tá bom? Então, tudo que eu preciso que você faça é que você esteja confortável e aberto para receber essa energia, de coração aberto, permitindo que a energia chegue até você durante o vídeo, durante o envio, tá? E se abrindo, abrindo teu coração para a experiência. Lembre-se também que essa é uma versão mais curtinha de uma sessão de Reiki, então eu super sugiro que você volte sempre aqui, se dedica, fica fazendo a sessão várias vezes, para você cada vez mais se alinhar com a energia da abundância, para você ir soltando cada vez mais esses medos e essas crenças que estão aí tão enraizadas em você, em nós, tá? Então lembre-se de voltar, o vídeo é gratuito, tá nas tuas mãos, tá bom? Então vamos começar? Se prepara, fica confortável, você não precisa estar com a tela virada para você não precisa nem sequer estar com o áudio do vídeo ligado, tá bom? Só precisa ligar. A partir do momento que você liga e deixa o vídeo rodando, a energia vai chegar até você, porque o que vale é a tua intenção e o quão aberto você está para receber essa energia de cura do Reiki. Tá bom? Fica confortável. Vamos começar aí. Aproveite.